pouso, agora vamos para os cílios postiços. Sempre eu vou ressaltar a importância para quem está começando de comprar esses cílios com essa bordinha de silicone, porque é muito mais fácil manusear para quem está começando. Vou ali e coloco nos meus cílios para ver se está no tamanho ok, porque as pontinhas incomodam. Caso não esteja, eu dou aquela cortada sempre na ponta maior, né, gente? Porque eu tenho um segmento, começa pequenininho e termina grande, vai no grande mesmo. Depois disso, eu vou ali, vejo que tá ok, venho com a minha pinça, passo aquela colinha ali na minha mão e eu vou botando com a pontinha da pinça bem rente aos meus cílios, bem em cima do delineado mesmo. Terminei de fazer isso, venho e coloco também a cola no próprio cílio, na parte de cima, né? E vou dando aquela sopradinha pra dar aquela secada. Depois disso, eu venho com a luz do espelho, coloco assim, bem abaixo, pra ficar mais fácil de colocar rente. Coloquei no meio, venho com a minha pinça de novo e vou juntando as pontinhas pra ficar bem rente, dando aquela empurrada, pra ficar bem pertinho dos meus cílios natural e ficar bem naturalzinho esses cílios. Dou aquela coladinha, dou aquela empurradinha, venho com o meu rímel pra poder juntar 100% dos cílios e eles tornar praticamente um só. Depois disso eu venho com o próprio Curvex pra poder fazer toda essa junção mesmo. E pronto, gente, esse é o resultado. Muito obrigado, curte, compartilha, comenta bastante e beijo!